E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez de Hungry Dragon. O vídeo de hoje tá sensacional, rapaziada. Por isso que, ó galera, por causa disso aqui, ó, eu vou comprar o Gold Extin, galera. Não sei se é assim que se fala, mas é o top 1. É o top 1, olha isso, rapaziada, 90 gemas, nós temos 92, então vale muito o like de vocês, se inscreve no canal se você não for inscrito, compartilha o vídeo com amigos de vocês, meu Instagram tá aí embaixo, segue o Tubarão no Instagram, rapaziada, que lá vai ter muito sorteio quando nós chegamos a 500 seguidores lá, né, 500 seguidores. E outra coisa, eu postei um vídeo do próximo dragão XXL ontem, se você não assistiu, vou deixar o link aí embaixo e segue, galera, assiste lá depois desse vídeo aqui. Vambora, rapaziada, vamos abrir aqui, ó. Vamos começar abrindo aqui, ó, sem enrolação, beleza, show de bola. Isso aí, rapaziada, vamos ver. Agora tudo vai ficar mais fácil, ó. Aumenta a energia, beleza. Show de bola, não quero saber disso, não quero saber disso. Vamos lá, vamos voltar aqui. Agora vai ficar mais fácil porque a gente vai conseguir, rapaziada, comprar esse dragãozão aqui. E nós vamos conseguir muito ouro. Então vambora agora, galera, vambora agora, moleque. Ele é nosso, malandro. Olha isso, malandro. Desbloqueamos ele, rapaziada. Vamos voltar aqui, beleza, show de bola. Vamos aqui, ó, ó, vamos ver. Vamos ver qual é a mascote que a gente coloca aqui, galera. Comida, eu quero. Quero ouro. Quero ouro, ó, moeda de ouro. Ó, beleza, show de bola. Vamos ver aqui, ó, mais o que aqui. As paradas que a gente tem, ó, tubo. Ah, aquela parada ali, ó, aumento e come. Ataca, beleza, dragão. Beleza, vamos botar aqui o bafão, bafão. Bafão quente aqui, alcance do fogo e a duração do fogo, beleza? Alcance não, vamos botar aqui a duração e pontuação do fogo. Ih, dá pra 4! Caraca, moleque, dá pra 4! Beleza, então vamos nesse aqui, ó. Show boladão, mano. Caraca, malandro aí. Vambora, rapaziada. Eu quero ver aqui as paradas que tem nele aqui, ó. Beleza, nível 4, ó. Que isso, moleque? Olha, caraca, cupade! Que isso, malandro? Electron. Vamos ver aqui assim, ó. Ó, e o último nível 16. Caraca, esse daqui, malandro, eu quero comprar esse. Caraca, eu achei muito top. Mas vamos pra gameplay, rapaziada, vamos pra gameplay. E vambora, vambora que o couro vai comer. Isso aí, rapaziada, aqui, ó, come mate 2 desse puto aí, ó. Voe, beleza, show de bola aqui, ó. Faça até, ah, vai ser fácil com ele, não vai, galera, não vai? Vambora, galera, que o couro vai comer agora. Olha isso, rapaziada, nós chegamos aqui. Eu quero ver se ele é bom mesmo, malandro, aí. Caraca, mano, tem que ser. O começo sempre dá aquelas travadas, né? Parece que o emulador não dá aquela aquecida, né? Cara, ele é o top 1, mano. Ele é o top 1, parceiro. Até lançar aquele outro lá, ele é o top 1, ó. Ah, aquelas pragas que perturbava a gente, galera. Aquelas pragas que perturbava a gente, moleque. Olha isso, cara. Beleza, até essa bombinha aí, mano. Essas bombinhas aí, a gente sapeca elas. Beleza, show de bola, até aqui o finalzinho aqui, ó, vambora. A gente vai descer aqui, galera, já vai vir a febre, já vai vir a febre, ó. Ó, já vai vir a febre. Que isso, moleque, cara, o bicho é muito grande também, né. A cauda dele vai longe, né. Se cair naquele bombão lá, já subi de nível, já subi de nível, galera. Já subi de nível, que a gente aqui é mal. Vambora, moleque. Aí sim, garota, aí sim, beleza, show de bola. Desce aí, Tuba, desce aí, pega tudinho aí, ó, rapaziada, tá rodando liso, hein. Tá rodando liso aqui pro Tuba. Beleza, beleza, beleza. Ó, ó o estrago, malandro. Ó o estrago que o puto vai fazer aqui, moleque. Caraca, malandro. É, missão cumprida, parceiro. Missão cumprida aqui, ó. Ah, pode ter a passagem secreta aqui, moleque. Ah, esqueci desse detalhe, malandro. Que agora ele... Ele quebra a parada toda aqui, malandro. Beleza, show de bola. Que isso, já subimos de nível, cara? 2 níveis já? Essa bom... Ah, essa bombona aqui a gente não pega não, tá vendo aí, ó? Aquela ali é complicada, aquela ali a gente não pega, né, rapaziada? Aquela ali ferra a gente, vamos ver aqui em cima aqui, ah, tá. Eu vi um bagulho brilhando ali, ó, paga vários ratos aqui, malandro. Vários ratos, beleza. Cara, já matei! Moleque! Já matei, parceiro! Já matei geral aqui, vambora, Tuba, desce aqui, ó, beleza, show de bola. Tem mais alguma coisa aqui, ó, aqui tem um bagulho do... Que isso, rapaz, que isso aqui, galera, que isso aqui, ó. Vamos descendo aqui, ó. Ah, aqui tem uma paradinha aqui, ó, tem a letra N aqui, caraca. Já fizemos o quê? 3K de ouro aqui, ó, 700 mil pontos aqui, rapaziada.
Beleza, show. Caraca, ele é muito bolado, malandro. Ele é muito bolado mesmo. Que isso, sobe aí, Tuba. Sobe aí, beleza, show de bola. Ah, então a gente tem que descer aqui, galera. Tem que descer aqui pra meter o pé. Vamos lá, a gente voa, né? A gente voa contra o... Que isso, cumpadre. Ah, é, seu puto. Encara o Tuba agora, encara. Encara o Tuba agora. Isso que eu quero ver vocês encarar o Tuba. Caraca, ele vai até lá embaixo? Ele vai até lá embaixo? Beleza, vambora, galera. Vamos ver até onde a gente vai aqui. Vambora, caraca. Peguei geral aqui, beleza, show de bola. Vambora, vambora, Tuba, vambora. Beleza, pegar um ar aqui, né? Vamos pegar um ar. Quebra tudo, moleque. Quebra tudo aí. Tem até a musiquinha aqui atrapalhando a gente, galera. Tem a musiquinha aqui atrapalhando a gente aqui. Chata pra caraca. Beleza, vambora por aqui, Tuba. Vambora, vamos voltando lá que eu quero cumprir a missão ali. Quero matar dois putos daquele. Pega esse dragão safado aí que ficava judiando da gente, galera. Aquele dragão ali ficava judiando da gente. Eu lembro disso. Eu lembro muito bem disso, tá? Eu lembro muito bem disso. Mas vambora. Caraca. Deixa nos comentários quem já tem esse, galera. Deixa nos comentários quem já tem esse aí. Porque o couro vai comer. Ah, caí nessa bomba, cara. Caí nessa bomba boladona aqui. Cadê o bagulho pra gente poder passar aqui, rapaziada? Pega aí, ó. Show, show de bola. Como em geral aqui. Ah, eu vi um dragão aqui, hein. Eu vi um dragão safcando aqui, hein. Ah, esmaga ele aí no chão. Esmaga ele aí no chão aí, beleza. Show de bola. Opa, quase que eu caio naquela bomba, cara. Quase que eu caio naquela bomba. Eu quero pra aquela passagem aqui, rapaziada. Vou morrer. Vou morrer. Vou morrer. Aqui a passagem aqui, galera. Aqui a passagem aqui. Beleza, show. Comemos aqui uma paradinha aqui, ó. Ah, deu pra comer uma paradinha aqui pra salvar, hein. Vambora aqui, ó. Isso, pega esse dragãozinho aí, ó, moleque. Salvou a gente, hein. Salvou ainda não, galera. Salvou ainda não. Beleza. Desce aí, ó. Morri. Vambora. Ó, rapaziada, voltamos aqui. Opa, opa, opa. Vamos completar as missões aqui, rapaziada. Vambora, tem que pegar aquele puto do barril, né, galera? Tem que pegar aquele puto do barril, né? Ah, se escondeu aí, safado? Se escondeu aí? Beleza, vambora, a gente desce aqui, ó. Pega geral aqui embaixo, aqui. Já vi um aqui, ó, tacando bagulho na gente. Já pegamos um, quer ver? Ó, falta, ó. Ah, já completamos dois ali, cara. Falta só mais um dele aqui pra gente ficar feliz. Beleza, daqui a pouco a gente vai pegar aqui, hein, rapaziada. Vambora. Moleque, repara no fundo não, rapaziada. Que aqui o couro come. Caraca, uma porrada a gente destrói, cara. Uma porrada. Beleza, show de bola, pega aí. Moleque. Olha isso. Caraca, ele me deu... Ah, é safado. Toma. Caraca, o bicho é o cão chupando manga mesmo, cara. Não tem jeito. Eu vi um porco da Índia ali, ó. Joia. Estamos com três joias já. Boa. Peguei uma joia só com ele, rapaziada. Vambora. Pegando todo mundo aqui, rapaziada. Vamos pegando todo mundo aqui. Show de bola. Vambora. Porra, coceira no nariz do caramba, rapaz. Vambora. Beleza. Show de bola. Desce aí, Tuba. Desce aí. Caraca, como é que a gente vai sair aqui, rapaziada? Como é que a gente vai sair? Ah, moleque. Saímos bonito aqui, hein. Saímos bonito aqui, ó. Pega esse douradinho aqui, ó. Quebra tudo aí, Tuba. Quebra tudo. Beleza, vamos subir aqui direto, rapaziada. Sobe aqui direto. Aí, ó, missão cumprida, parceiro. O bicho é o cão chupando manga. Moleque. Carne de pescoço mesmo. Olha isso, cara. Olha isso aqui. Olha o estrago que a gente vai fazer aqui, ó. Outra joia. Beleza, pegamos aqui umas paradinhas aqui, ó. Caraca, é tanta velocidade aqui que a gente nem sabe o que tá fazendo aqui, mano. Ó. Beleza, queimando todo mundo. 1 milhão, mano. 1 milhão. Nós vamos bater o recorde aqui, ó. Pega esse dragão aqui, otário. Safado, ficava esculachando a gente, rapaziada. Ele ficava esculachando a gente. Eu lembro bem dessa parada aí, cara. Ih, rapaz, petaca fogo no dragão? Dragão pega fogo? Não era, né? Não era. Olha lá ele, seu puto. Aqui é o Tuba. A vingança. Beleza, show de bola. Vambora, vambora. Mete o pé, Tuba. Mete o pé. Vamos fazer um estrago aqui, cara. Vamos fazer um estrago aqui, porque o couro vai comer aqui. Depois eu vou procurar novos ares com ele, galera. Novos locais com ele. Outra joiazinha aí, ó. Tem que já juntar joia pro próxima atualização que vier aí. Que o jogo tá como? Cada vez melhor, rapaziada. Cada vez melhor. Beleza, passamos aqui por baixo aqui. Que isso, hein? Somos brabo mesmo, rapaziada. Ih, rapaz. Que isso, moleque? Sobe, Tuba. Sobe, vou morrer aqui não. Não vou morrer aqui não. Caraca, que isso, não acaba isso, malandro? Não acaba? Beleza, show, show de bola.
Dano crítico aqui, rapaziada. Pega esses morcegos aí. Não, não vou morrer não, rapaziada. Morri. É, rapaziada. Era só pra sentir como é que é o candango. 5k de ouro. Vamos ver quanto que juntou tudo aí. Pra ver quanto que nós... E vai ter, galera. Vai ter compra de blaze já já, hein, cara. Já já, hein. Vamos ver aí, rapaziada. Ó, pontuação topzera demais. Não bati o recorde, mas olha isso. 7 e pouco, mano. Quase 8k. Beleza, agora vem os bônus aí pra gente aí, ó. Vamos ver os bônus que veio. Ó, ó. Caraca. No próximo vídeo, eu vou estar jogando com ele. E, ó, e nós vamos comprar, galera. Nós vamos comprar outro. Caraca, 126k, malandro. Aí. Não, malandro, não. Nova Respectre. Caraca, parceiro. Bolada, 120k. Fiquei na dúvida, rapaziada. Espero ter gostado do vídeo aí. Tamo junto, um abração. Fui!